Nos próximos dias será lançado mais um livro a respeito do Roberto Carlos. E eu tive acesso à maior parte do que será publicado e eu trago aqui a minha opinião. Presta atenção. Meu amigo e minha amiga, nós vamos dar uma pausa nesse papo, porque eu tenho uma conversa muito séria. É uma oferta espetacular e exclusivíssima aqui do nosso canal. Trata-se de um dos mais luxuosos box de livros de todos os tempos. Chama-se Paul McCartney, As Letras. É um box luxuosíssimo, reunindo as 154 letras mais importantes da carreira do Paul McCartney. Tanto do período dele com os Beatles, como na sua carreira solo. E tudo organizado e comentado minuciosamente pelo próprio Paul McCartney. São mais de 1000 páginas distribuídas em 2 livros espetaculares, em papel especial, todo colorido, em capa dura. E, além disso, traz mais de 600 imagens e documentos, a maioria deles inéditos, do acervo pessoal do Paul McCartney, escolhido por ele mesmo. Você clicando aqui embaixo, você vai ter o nosso tradicional desconto, que você já sabe muito bem como funciona, né? Você vai preencher o cupom de desconto com o Regis Tadeu Indica e na hora de finalizar a compra você vai ter esse desconto. Então você não pode perder essa oportunidade, porque é uma das obras mais incríveis de todos os tempos. Meu amigo e minha amiga, daqui a poucos dias será lançado mais um livro a respeito do Roberto Carlos. Um livro imenso. Eu já vou falar a respeito dele daqui a pouquinho, porque antes você vai fazer a sua inscrição aqui no canal, vai visitar a nossa loja, que tem uns produtos muito legais, como essa camiseta aqui, um dos maiores astros da música brasileira. Esse livro aqui, ó, foi escrito pelo historiador baiano Paulo César de Araújo, ok? E ele foi lançado em 2006. Chama-se Roberto Carlos em Detalhes. Eu estou contando isso porque eu quero contextualizar você dentro desse vídeo. Só que esse livro aqui, ele foi retirado de circulação no ano seguinte, em 2007. Depois que foi firmado um acordo na justiça entre o Roberto Carlos e a editora desse livro. E esse processo foi uma atitude absurda da parte do Roberto Carlos, sabe? E que teve um lado bom, cara, porque essa atitude ela foi tão absurda, ela recebeu tantas críticas, que o que acontece? Esse caso fez com que o clamor pela liberdade de expressão literária chegasse até o Supremo Tribunal Federal. E aí o Supremo teve a sensatez de, em 2015, liberar a publicação de biografias sem a necessidade da autorização dos biografados e ou dos herdeiros. Isso sempre deu muita confusão. Pensa nisso, ok? Então, agora, o mesmo Paulo César de Araújo, ele decidiu recontar a história do Roberto Carlos em uma outra enorme biografia, dividida em 2 volumes imensos. A primeira parte é a que será lançada daqui a poucos dias e tem como título Roberto Carlos Outra Vez, volume 1, 1941-1970. E, como já diz o título, vai do nascimento dele até 1970, quando a Jovem Guarda já era, ok? E eu tive acesso à maior parte dos 50 capítulos desse livro, e eu trago aqui, em primeira mão para vocês, a minha impressão, a minha opinião a respeito do que eu li.
E cada um desses 50 capítulos, ele é ancorado numa canção diferente e famosa do Roberto Carlos. Todo esse calhamaço que eu li, que eu varei madrugadas lendo, deu para sacar que o Paulo César, ele optou por dar um dinamismo diferente à narrativa dele, principalmente ao deixar claro que muitos detalhes da vida do Roberto, na verdade, sempre estiveram escondidos, né, vamos dizer assim, em cada uma das letras. E ele deixou claro também, como parceiro do Roberto, o Erasmo Carlos, ele entendeu isso também de uma maneira sublime. Por isso que as letras são sensacionais. Se nesse livro aqui, ó, o Paulo César, ele detalhou com precisão e com paixão de pesquisador a vida do Roberto Carlos, usando como guia temas que acompanharam sempre as canções dele, amor, fé, sexo, enfim. Essa nova biografia, ela é detalhista em um nível de profundidade impressionante, cara. Esse primeiro volume tem mais de 900 páginas. E uma das características mais incríveis que eu vi nesse livro é que cada música desse período, ela é destrinchada, vamos dizer assim, em detalhes incríveis em relação ao método de criação, né, o processo de composição, nas letras, nos arranjos, assim, tudo é muito minuciosamente descrito. E junto com todas as informações referentes aos bastidores das gravações dessas canções, dos discos, das produções dos shows, tudo é contado de uma maneira impressionante. E obviamente que tudo isso formou na minha cabeça um grande entendimento de como funcionava a indústria fonográfica naqueles tempos, sabe, num entendimento ainda maior. Então, nesse novo livro, além de você ter novas histórias, algumas delas são aquelas antigas e famosas, só que agora elas são esmiuçadas com uma, como se fosse com uma lente de aumento, vamos dizer assim, bem poderosa, bem mais poderosa. Como, por exemplo, aquela história da humilhação do Tim Maia pegando dinheiro jogado no chão. Eu não vou contar, evidentemente, porque senão eu vou estragar, vou dar spoiler, vamos dizer assim. Mas assim, essa história, ela é contada ali de uma maneira muito detalhista, inclusive dando o nome de quem realmente fez a bolinha de dinheiro e jogou longe pro Tim Maia pegar no chão. A própria relação ambígua que o Roberto sempre teve com o Tim Maia é contada de uma maneira bastante esclarecedora. Não é muito diferente do que eu já contei em outros vídeos aqui no canal, mas tem alguns detalhes que realmente vieram à tona agora. E tem inclusive histórias que eu nunca tomei contato. Por exemplo, como o amor que o Roberto Carlos sempre teve por carros e velocidade gerou uma morte, que foi a morte do empresário Roberto de Oliveira em 1954, quando o carro do Roberto perdeu uma roda, capotou e matou o empresário e amigo dele, o Roberto de Oliveira. E nesse lance das letras serem destrinchadas, como eu falei, caiu uma ficha para mim que eu nunca tinha me ligado, que a letra de Odivan, né, aquela música Odivan, trata daquele fatídico acidente em que o Roberto Carlos, ainda criança, perdeu parte da perna direita dele naquele acidente de trem. Assim, essa história, ela é contada com detalhes tão minuciosos nesse novo livro, pelo Paulo César, que a impressão
que dá é que quando você termina de ler, parece que você foi testemunha ocular do que aconteceu. É impressionante. Aliás, com relação a esse acidente, tem uma história no livro que eu vou contar, cara. Eu vou dar um spoilerzinho. Mas é que é divertido. Tem um relato no livro de uma ocasião, cara, que o próprio Roberto Carlos fez piada dessa situação dele, cara. Ele estava certo dia numa das filmagens, daqueles filmes de longa-metragem dele, para o cinema. Eu não vou lembrar qual agora. E o dublê do Roberto no filme, ele caiu de uma mureta e ele torceu o pé. E ele saiu mancando. E aí o Roberto Carlos falou: pô, bicho, se é pra sair mancando, eu mesmo faço isso, não preciso de dublê. E aí toda a equipe que estava em volta caiu na gargalhada, né? Nesse livro também é impressionante o modo como Paulo César conta a respeito da rejeição que o Roberto Carlos sofreu no início da carreira e que foi traduzido por muitas portas fechadas, shows vazios, uma série quase infindável de fracassos, de como o surgimento de alguns padrinhos foi fundamental para o estabelecimento da carreira do Roberto Carlos, como é que funcionavam realmente as engrenagens da relação dele com o Erasmo Carlos e com a Wanderleia durante a Jovem Guarda, como era a relação dele com os artistas do meio, os colegas de profissão do meio, alguns muito amigos e outros considerados como inimigos. E tem também, espalhado ao longo do livro, um painel que mostra como que o Roberto Carlos ele lidava com a fama nesse período. Fama, inclusive, que interferiu na vida pessoal dele de uma maneira muito perigosa. Porque ele tinha que lidar com um assédio insano e tinha que lidar com isso sem magoar as fãs, todas agindo quase como psicopatas. Ele tinha que manter a aura de símbolo sexual da época. E ele ainda tinha, cara, que lidar com a inveja masculina, que em muitas ocasiões, cara, quase resvalou para briga, e algumas delas viraram brigas, e teve situações, cara, em que o Roberto teve que dar tiros pro alto. Não vou falar mais nada, porque senão é muito spoiler. Então, você tem que ler o livro. E, obviamente, com esse livro, o Paulo César, o autor, ele sabe que o Roberto não vai se expor novamente ao ridículo e ao achincalhe público de tentar barrar essa nova obra-prima. Mesmo sabendo, e ele conta isso no livro, que o Roberto Carlos ele é um cara absurdamente controlador em relação a qualquer coisa relacionado a ele, a imagem dele, a ponto de exigir que certas matérias feitas com ele tivessem alguns pontos incômodos cortados. Você lembra muito bem, por exemplo, a minissérie do Tim Maia, quando ela foi transmitida pela Globo, não tinha aquela cena do Roberto Carlos, daquela cena do dinheiro sendo jogada no chão, que inclusive era uma cena que estava presente no filme, no cinema. E aí quando esse filme do Tim Maia foi para a TV, virou uma minissérie da Globo, a Globo cortou aquela cena, né? Adivinha a pedido de quem? Pois é. Então, com tudo isso, a única coisa que eu posso dizer a você que é um livraço que você tem que ter, né? Eu adoraria fazer um acordo comercial com a editora e vender esse livro aqui no canal, né? Vou tentar, vamos ver se dá certo, tá ok?
Mas realmente é um livro incrível, cara. E é só a primeira parte. Pois bem, meu amigo e minha amiga, essas então são as minhas opiniões a respeito desse livro que vai ser lançado aqui nos próximos dias. É um livro realmente sensacional. Deixa aqui nos comentários qual é a sua opinião a respeito da obra do Roberto Carlos nesse período que vai até 1970. Escreve aqui embaixo, tá bom? E não esqueça também de visitar a nossa loja. E tem uns produtos muito legais, como essa camiseta aqui de um grande astro da história da música brasileira. E também não esquece de fazer a sua inscrição aqui no canal, você já sabe como faz. Tá legal? Então um abraço, saúde para você, para sua família, para seus amigos. Até a próxima!